Não sei como começou. É estranho pensar nisso agora. O amor dói. Porque é o nosso amor que machuca, nunca o amor de outra pessoa. E aí, amiga, como é que foi? Cara, foi ótimo. Você tá bem? Tô bem, e você? Oh, tá ótimo, tô morrendo de saudade. Tenho tanta coisa pra te contar. Também quase um mês longe. E aí, como é que foram de férias? Foram ótimos. Ah, que bom. Quis sufocar no início, para que o amor calasse. Sabe quando a correspondência do olhar não vem? O que você acha dessa? Linda. Não tenho roupa. Tenho. Não acredito. Olha isso, quanta roupa. Um monte de saia bonita. Veste qualquer uma. Ai, não aguento mais as mesmas roupas. Mesmo com o armário cheio, no final você escolhia as roupas de todos os dias que eu já conhecia. As pequenas coisas de você. Oi, e aí? Tudo bom? Eu sabia. Oi, e aí? Beleza? Lembro. Aí, vocês vão entrar aí? Já sei. Pode crer. Chega aí atrás de mim. Não quer não? Tantas vezes eu quis dizer de uma vez, me livrar do peso,
mas por medo de perder o que eu nunca tinha tido completamente, não dizia. Pega outro pra gente. Quero um Royal Grenadine, por favor. Pensei ter deixado passar. Então não diria. Não mais teria seus olhos, seus cabelos, sua boca, seu jeito tão próprio de me fazer apaixonar. Não teria mais nada, sem abalos, sem sorriso, sem carinho, sem acontecer possibilidade, você nem imaginaria. E por fim, o amor se dissiparia, calado ainda. Devia ter me contado aquela história. Não entendi até agora que você não me contou. Contar o quê? Contar que era ele. Era ele, não era? Rodrigo. Há um tempo que você não quer me contar. Qual o problema? Eu podia ter ajudado se você tivesse contado. Era dele que você gostava, não era? Confessa, vai. Não, não era. Não. Não era. Era quem, então? Ah, Mar. Você nem te confia. Quando te perguntava quem era, e você insistia em não me dizer, eu viajava às vezes. Que era eu. Mas você é louca. Fala, era ele, não era? Tá bom. Era. Rodrigo. Não. Era você. Você sabe que é complicado pra mim. Você é a primeira menina que eu tive vontade de ficar. E além disso, é minha amiga. Eu não queria estragar nossa amizade. É complicado pra mim também. Eu sei. Por isso que eu tive medo. Mas agora eu vou dizer. É de você que eu gosto. Você não me perguntasse, eu não tinha te falado.
Depois o silêncio incomodava um pouco. A gente não conseguia falar. Na hora era difícil escolher as palavras. Se é que palavras fossem mesmo necessárias. Tudo em um dia, em um único dia. Minha vida em um único dia. Como se depois de girar muito rápido em torno dos próprios pés, ela parasse e não soubesse mais para onde ia. Talvez se perca por um outro caminho. Foi lindo. Mesmo que as horas distanciem cada vez mais esse dia e nos separem, enfim, ficando apenas a lembrança, aconteceu. Era difícil te olhar de manhã e imaginar que, como sonho, você poderia tomar tudo. Difícil lidar com as horas que insistiam em adentrar o dia e continuar ininterruptamente. Beijos, Pia. Como é que eu vou fazer para desenrolar? Para desenrolar. E como é que eu vou fazer para desenrolar? Para desenrolar.
E como é que eu vou fazer para desenrolar? Para desenrolar. E como é que eu vou fazer para desenrolar? Para desenrolar. Se na linha do céu sou estrela, na linha da terra sou rei, mas na linha das águas sou triste pelo fogo que um dia apaguei. Na linha do céu sou estrela, na linha da terra sou rei, mas na linha das águas sou triste pelos mares que eu não naveguei. Mas como é que eu vou fazer para desenrolar? Para desenrolar. Mas como é que eu vou fazer para desenrolar? Para desenrolar. Mas como é que eu vou fazer para desenrolar? Como é que eu vou fazer para desenrolar?